7-6 agora aqui no 10º The Best Fighter, no Circo Militar de Fortaleza. Ao meu lado, André Felipe aí. Time da SAS levou campeão no jiu-jitsu e campeão no submission. Comenta aí pra gente como foi a campanha. A SAS entrou com grandes atletas, bastante, uma boa quantidade de atletas. E com certeza o apoio de todos esses atletas foi o que fez com que esse resultado fosse positivo. Então, só tenho a agradecer a toda a equipe, todos aqueles que entraram, deram tudo aqui dentro do evento, dentro do The Best Fighters. Fora o título aí, também levou as medalhas de ouro, né? Foi, vale ressaltar que a equipe Sastinha, ela vem hoje fazendo sua 8ª vitória dentro dos eventos oficiais. Então, a equipe vem muito forte dentro das competições. Eu acredito que até o fim do ano nós vamos ter um resultado bem positivo. Hoje eu pude contribuir, tanto no sub como no Gil. Ganhei as duas categorias de sub e Gil. Perdi na final do absoluto, mas aí eu acho que contei pontos positivos para a equipe. Eu vou saindo um pouquinho aqui, como é que está a preparação para o desafio R3? Estou treinando sempre treino forte, né? Eu dei uma pequena descansada após o Mundial da CBLP, voltei a competir agora. Vem o PAN, então o meu treinamento sempre é para as competições, as que vierem para frente. Então para o R3, após o Pan-Americano, entra também uma preparação especial, já que é uma luta só e pela regra pode ou não durar mais tempo. Então, com certeza, após o PAN, estou focado total no R3. Vou agradecer essa vitória aí. Eu queria agradecer a toda a equipe Sastin, todos os faixas pretas, os faixas marrons, roxa, branca, todo mundo que cai forte nessas competições. Agradecer o mestre Sazinho por sempre estar estimulando todos os atletas a competirem, a dar essa excelente estrutura. Queria agradecer meus patrocinadores, a Forgil, a Mama Gourmet, a Academia Green Life, a Clínica Leo de Freire e todo mundo que está me apoiando sempre quando eu estou caindo nas competições. André Felipe aí. Um dos faixa preta aqui da SAS, o time levou campeão do jiu-jitsu e também campeão do submission do 10º The Best Fighters.